tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui com uma nova história no canal da LED. Hoje vou apresentar para vocês aqui o casal robô de grifos. Isso mesmo, se vocês já viram isso em algum lugar, deixe embaixo aí nos comentários que eu vou estar dando o meu coraçãozinho. Já se inscreva no canal e ative o sininho das notificações, porque estamos de meta nova. Vamos chegar aí à meta dos 200 mil inscritos. Conto com a ajuda de vocês, compartilhe aí para todos que gostam de animais e dinossauros. E vamos para a história do casal de grifos robôs. Eba! Mais um vídeo legal! A mamãe grifo acabou de colocar o seu primeiro ovo. Estão felizes e ansiosos para a chegada do seu filhote. Mas o que eles não sabem é que tem um grupo de grifos observando eles e o ovinho fertilizado deles. Se vocês não sabem, os grifos comuns estão à procura de filhotes tech. Isso mesmo, valem muito e é muito importante, pois o único grifo robô que tem nessa floresta é aquele casal de grifos que acabaram de colocar um ovo. Vamos ver o que esses três estão aprontando e planejando para o sequestro do ovinho fertilizado. Grifos, temos que ser bem cautelosos. E aí, o que vamos fazer mesmo? Temos que colocar o plano em ação. Conseguimos chegar até aqui, conseguimos encontrar o ovo fertilizado do casal Grifos Robôs. E agora, o que vamos fazer? Eu sei que a busca foi cansativa, eu sei que demorou muito porque eles conseguiram encontrar este local como um local seguro. Eles não podem saber que nós estamos aqui. E agora o que vamos fazer? Com certeza aquele casal de grifo não vai deixar o seu ovinho fertilizado sozinhos. Calma lá, grifo. Temos que ter cautela, mas ao mesmo tempo temos que ter paciência. Eles não podem perceber que estamos aqui. Os grifos robôs, além de serem inteligentes, eles percebem a presença do inimigo e para proteger o seu filhote e seu ovinho fertilizado, eles são capazes de qualquer coisa. Então temos que ter calma também, paciência. Vamos ver o que é que eles vão fazer hoje e logo depois vamos colocar o nosso plano em ação. Enquanto isso, o casal de grifos robôs ainda não perceberam a presença do grupo de grifos que estão tentando e planejando roubar o seu ovo fertilizado. Enquanto isso, eles estão aguardando ansiosamente para a chegada do seu filhote. É, parceiro, pelo visto, o nosso filhote vai demorar um pouco para poder nascer. Você sabe que temos que deixar comida o suficiente. Nós, grifos robôs, nos alimentamos de metais, pedras e carne também. São tudo bem-vindo. E você sabe que pedras são fáceis de encontrar aqui, mas metais não são. Somos robôs, o que temos que fazer é que temos que caçar o que tiver por perto. E eu acho que eu vou caçar. Eu não quero deixar o ovo sozinho, então eu quero que você fique olhando o nosso filhote aqui, porque a qualquer momento ele pode nascer. Enquanto isso, eu vou procurar algo para poder caçar. Não vou trazer só pedras. Caso eu encontre metais, eu trago aqui. Tá bom, parceiro? Fique aí cuidando do nosso filhote, que logo, logo ele vai nascer. Pode ter certeza disso. Opa, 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 grifos! Vocês estão vendo o que eu estou vendo? Parece que um dos grifos robôs estão saindo de perto do ovo. Mas o outro continuou lá. O outro não saiu. Ai, meu Deus. Se eles derem um vacilo e deixar o ovo sozinho a qualquer momento, um de nós vamos lá para poder roubar o ovo. Na primeira oportunidade temos que ir, porque esses grifos são muito inteligentes e percebem a presença dos inimigos. Vamos ficar aqui de olho. E a qualquer momento, qualquer vacilo, a gente
Ataca! Ai, meu Deus do céu! Opa! Não precisei ir muito longe! Olha o que eu vejo aqui! Se não é um giga... Eita! Tome! Ai, socorro! Ai, hemorragia! Eu não sabia que o giganotossauros dava hemorragia! Meu Deus do céu! Peraí! Ele tá querendo ir atrás do meu parceiro! Não! Volta aqui! Volta aqui, seu giganotossauro! Sai! Tome aqui, ó! Tome! Mas, rapaz, ele estava indo atacar o meu parceiro. Tá vendo, parceiro? Eu não precisei ir muito longe pra poder encontrar um giganotossauros. Tome isso. Ai, tome aqui, seu gigante. Não, não, não. Aqui não. Ai, ele pode acabar quebrando o meu ovo fertilizado e o meu filhote não vai poder sobreviver se isso acontecer. O dano do giga é muito forte. Calma, parceiro, eu vou conseguir. Não precisa vir me ajudar. Ai, pode... Venha, seu giga inútil. Você sabe que na água eu fico vulnerável. Por isso que você está me atacando e me... Não, parceiro! Meu parceiro, não. Parceiro, agora eu preciso de ajuda. Você precisa me ajudar. Esse giga, eu percebi que ele é muito forte. Está me atacando e atacando você ao mesmo tempo. Reaja! Senão ele vai acabar... atacando o nosso ovinho fertilizado. E aí já era, tome aqui, ó. Vamos, vamos, somos fortes e inteligentes. Pode deixar, parceira. Ai, ai, meu Deus do céu. Peraí. Ai, meu Deus. Eu consegui pegar o nosso ovo antes que estava tarde demais. Isso, parceira. Eu estou todo quebrado aqui. Eu estou todo quebrado, parceiro. Esse giga é muito forte. Estou indo lhe ajudar, mas eu consegui pegar o nosso ovo. Ai, tome aqui, seu giganotossauros. Parceira, nunca mais ouse tentar caçar um giganotossauros. Deixe ele quieto no canto dele. Ele é muito forte. Vamos. Isso, ele está ficando bastante ferido. E a gente vai conseguir. Vamos, vamos. Vamos, parceira. Isso! Você está sangrando muito! Meu Deus, não deixa minha parceira morrer! Opa! Pera aí! Parece que o grifo roubou o pai, o macho! Acabou desmaiando! Então isso quer dizer que o ovo está caído! Vamos ver se ela vai atrás do giganotossauros que está correndo. O giganotossauro está ficando muito ferido. Ele está percebendo que ele pode morrer a qualquer momento. Então ele está indo embora. E o ovo ficará sozinho. O pai robô grifo está desacordado. E eu irei lá pegar o ovo. Vocês ficam aqui. Não atrapalhe o nosso plano. Agora não tem como dar nada errado. Parceiro! Meu Deus do céu! Cadê o giganotossauros? Ah, seu giganotossauro! Agora você vai ver! Tome aqui! Ela foi! Ela está lutando contra o giga! Ficam aí! É o momento! Cadê o ovo? Cadê? Ela está... Cadê? O giganotossauros? Cadê o giga, cara? Sumiu! Eu vou pegar o ovo! Vamos! Venha cá, nenenzinho! Vamos fugir, vamos voltar! Esse ovo fertilizado é um pouco pesado! Não acredito que aquela mãe robô conseguiu destruir o giga tão rápido assim! Estou voltando! Ai! Eu não sabia que eu iria conseguir destruir ele tão rápido! Parceiro, você está bem? Parceiro, cadê o meu ovo? Cadê o nosso filhote, parceiro? Parceiro! Parceira, o grifo, os grifos estão de volta, ele roubou o nosso ovo, eu ouvi, senti o cheiro, só que estou imóvel, estou impossibilitado de conseguir, vá, você consegue, mate os grifos e pegue o nosso ovo de volta, eu estou morrendo. Mas onde eles estão? Cadê eles? Ai, grifos inúteis! Peraí, o que é aquilo ali? Eu não acredito. Parceiro, aguenta firme. Eu estou furiosa e vou lutar sozinha contra um grupo de grifos comuns que roubaram o meu ovo. Não, ninguém mexe com o meu filhote. Ninguém. Eu não acredito que vocês tiveram coragem, seus grifos inúteis. Peguem o ovo e vamos lutar.
Ela não pode pegar esse ovo novamente. Não adiantam fazer isso. Por que vocês estão fazendo isso, seus inúteis grifos? Ai, vocês são comuns. Esqueceram? Saiam, saiam! Devolva meu ovinho, devolva meu ovo! Tome aqui, seu grifo inútil! Sai daqui! Saia não! Eu não vou cair! Eu preciso ser forte! Venha, seu grifo inútil! Tome aqui! Ai, devolva meu ovo! Devolva! Tome isso! Oh, consegui! Cadê o meu ovinho? Olha ele aqui! Ai, meu Deus, ainda bem! Agora eu preciso salvar o meu parceiro e dizer pra ele que eu consegui! Eu consegui o nosso ovinho de volta! O que a mamãe Grifo ainda não percebeu é que o ovo está estralado. Será que algo terrível aconteceu com o filhote dentro do ovo fertilizado? Será que o seu parceiro Grifo Robô vai sobreviver? Deixe embaixo nos comentários o que vocês querem ver no próximo episódio. Se inscreva no canal e ative o sininho. Espero muito que vocês tenham gostado dessa nova história. Até as próximas e beijos!